música da autoria de Cício Souza. Estamos ouvindo aqui no sítio. Grande cantor e sanfoneiro da região do Pajeú. Falando no sítio com o Cício Souza. Este ano eu vou tocar São João do Arranhar, minha forma de jangazeira, quero todo mundo lá. Este ano eu vou tocar São João do Arranhar, minha forma de jangazeira, quero todo mundo lá. Quero ver a fogueira no terreiro queimando, e tiro da rio, e a subida do balão. Quero ver a doçada batendo palma de mão, todo mundo passando. Eita, menina! Calma! Ô, gente! Vamos lá, pula lá!